Bem, vamos iniciar a quinta live de 2023 do Ministério da Cultura com a Fundação Baquiana, tendo a Baquiana Filarmônica CESSP, com esses solistas maravilhosos. E hoje nós vamos fazer um programa diferenciado. Tem um programa da nossa orquestra que é Cinema in Concert. São os principais temas da sétima arte. Assim, nós vamos começar com Gonna Fly Now, ou seja, o tema do famoso filme Rock, o Lutador. Assim, vocês ouviram esta fantástica melodia do filme Rock, o Lutador. E agora nós vamos para Charlie Chaplin com Sorri, Smile. Ao piano, sempre, José Antônio de Almeida.
Quem não se lembra de uma das melodias mais famosas da história do cinema? O vento levou. Vamos a esta melodia fantástica, que é Tara's Theme.
Vocês ouviram a melodia de um dos filmes que marcou com Clark Gable e Vivien Leigh a história do cinema e a história de Hollywood, claro. Agora nós vamos para Burt Bacharach, no famoso filme onde vamos ouvir Raindrop Keep Falling on My Head, do filme Butch Cassidy, Sundance Butch Cassidy. Quem não se lembra da Pantera Cor-de-Rosa? Então, essa adaptação foi feita por... Já trabalhou, é o principal regente convidado da Baquiana Filarmônica, adaptação de Heitor Fujinami. Palmas para o nosso querido Heitor. Obrigado por tudo, Heitor. Aliás, ele que me regeu no Carnegie Hall em novembro do ano passado, quando eu fui ao piano no final do concerto. Então vamos para
Pantera cor de rosa. E assim, vocês ouviram a Pantera Cor-de-Rosa. E agora estou chamando novamente o Wallace Pena para reger uma peça que vocês vão adorar, porque é uma trilogia de John Williams. É com você. Tocar agora do compositor americano John Williams, um medley de algumas das suas trilhas mais famosas, nesse caso do filme Tubarão, ET e Indiana Jones. Thank you.
Tema do filme 007. Thank you.
Bom, dando sequência à nossa live, gostaria de chamar ao palco novamente o maestro João Carlos Martins. Bem, agora vamos ouvir Over the Rainbow. E na sequência, em algum lugar do passado. Thank you.
Bem, quero agradecer o Wallace, maravilhoso trabalho. E para encerrar, vamos a uma música que fez parte do cinema americano também, brasileira, Tico Tico no Fubá. Até a próxima live. Agradeço ao Ministério da Cultura, à Fundação Baquiana e à Baquiana Filarmônica SESI SP. Cinema em Concert. Obrigado.